mexeu, parece que você nunca mexeu com isso. O que vocês estão fazendo aí, hein? Bolinho de chuva. E vocês gostam de bolinho de chuva? Sim. Mas tá bem dentro. Coloca mais trigo na mão. Pra ficar bem eu já peguei o durinho. jeito, porque eu já mexi com slime, já fiz massinha. As mãos tá limpinhas, né? Tia, sabe que eu já tô pegando jeito? Porque, tia, no prezinho, acho que foi a sua Gabi, eu não sei, que ensina como fazer massinha. Aí eu fiz massinha lá na escola e ensinou a fazer isso aqui, ó. Aí no Então fundo, vamos fazer o formato.